muito rapidamente, porque eu não quero tomar tempo, né? Eu vou dizer algumas palavras para situar esse triálogo, ou seja, o que a gente ambiciona, né? Não para esgotar, mas para abrir a conversa. Né? Como eu disse na minha intervenção da manhã, uma das lacunas importantes das investigações e reflexões sobre as políticas antigênero na região é exatamente a ausência de uma elaboração mais sólida sobre a intersecção entre essas políticas e o racismo e as formações racistas peculiares, né, da região. O desejo de propor esse debate hoje é de dar um primeiro passo no sentido de começar a superar esse ponto cego, né, por assim dizer. E só para brevemente situar, né, e depois elas vão fazer uma elaboração certamente mais profunda do que a minha, eu acho que é importante lembrar que nas últimas três décadas, mais ou menos, na medida em que o conceito de gênero se legitimava institucionalmente, né, na academia, nos estados, no sistema internacional, perspectivas decoloniais também ganharam corpo nos debates acadêmicos e nos ativismos feministas. E nesse percurso, a contribuição das feministas latino-americanas foi, e especialmente de feministas negras brasileiras, foi muito fundamental, né, para sedimentar, né, uma teoria decolonial feminista. Né? Eu estou pensando em Maria Lugones, Rita Segato, no Brasil, Lélia Gonçalves, que eu já mencionei, mas também Sueli Carneiro. Né? Em paralelo, nesse mesmo período, são muitas coisas, temporalidades e dinâmicas juntas. Né? Elaborações teóricas começaram a ser desenvolvidas no campo dos estudos queer e trans, que trouxeram à luz problemas e questões não debatidas acerca da genealogia mesma do conceito de gênero. Né? Estou mencionando aqui, sobretudo, as problemáticas e muito condenáveis pesquisas sexológicas conduzidas pelo Dr. Monen, que é como um inventor, né, inicial do conceito de gênero, que precederam a reconfiguração do conceito nos anos 70 pelas feministas anglo-saxônicas numa vertente radicalmente diferente do Monen. Né? Mas esse tema não veio à luz até muito recentemente. Quando isso aconteceu, desdobraram-se, né, uma série de vertentes críticas ao gênero, como uma moldura ocidental, monolíngue e biomédica, e novas elaborações políticas começam a ser feitas diferenciando os outros feminismos, né, os muitos outros feminismos, em particular o feminismo negro, do feminismo inspirado pelas teorias de gênero. É uma elaboração que começa há muito tempo. Né? Paralelamente, como nós vimos no debate de hoje, e paradoxalmente, ganhavam corpo, e cada vez mais corpo, as políticas antigênero, né? Em cujo cerne, como sabemos também, viceja um robusto essencialismo sexual. Né? E, como foi dito também hoje, nesses ciclones, não raramente, é mais frequente na África, mas também na América Latina, o gênero é desqualificado, repudiado, demonizado como uma imposição neocolonial. Né? E nessa mesma ecologia, como também dissemos hoje, os feminismos críticos de gênero, depois da intervenção do Mauro, eu não preciso dizer muito mais sobre isso, vem ganhando uma enorme proeminência e influência política institucional. E os seus discursos estão ligando a política ultraconservadora com teses ancoradas no essencialismo sexual inabalável e reativado, né, as visões feministas dos anos 70, segundo as quais a transexualidade também é uma falsificação, e usando isso como uma arma para aplicar o direito à identidade de gênero no limite contestar a existência mesma das pessoas trans. Né? Quer dizer, esse é o horizonte, né, dessas cruzadas. Né? E numa outra clave que, a meu ver, é crucial para entender esse complicado cenário, como disse a Thalita hoje de manhã, na América Latina, o racismo
não se manifesta de maneira linear, simples, e coincidente com o que se assiste no norte atlântico. Né? Há contextos e circunstâncias em que ideologia de gênero e racismo reverso, de fato, compõem o mesmo pacote das acusações brandidas pela ultradireita. Né? São categorias inaceitáveis, que dividem a sociedade, dividem a família. Né? Mas, muitas vezes, historicamente, o racismo está subsumido, como a Thalita disse, na ideologia das identidades nacionais, né? Seja da democracia racial, seja da mestiçagem. Né? Que desde muito, é preciso dizer, eu acho que a Thalita mencionou isso, compõe o ideário fascista latino-americano. O integralismo brasileiro era um integralismo que incorporou, né, a mitologia da mistura com os indígenas, né? Enfim, não era um fascismo antissemita, mas era um fascista com tons evidentes, né, de racismo em relação à população negra. Ele também aparece na paixão, isso toda parte, mas aqui também, na paixão visceral da ultradireita pela desigualdade, né, para citar o Rancière, e no caso do Brasil especialmente, sobretudo na fantasmagoria persistente que vem de antes do Bolsonaro, que faz dos criminosos, né, da delinquência, inimigos principais da ordem social. E sob esse tropo, né, por trás desse tropo, está sempre um homem negro, né, ou quase sempre um homem negro. Né. Nesse tabuleiro complicado, como disseram Diana e Maria Luísa, as correntes feministas antigênero, que na maioria dos países são compostas por mulheres brancas de classe mais alta, universitária, nunca falam de racismo, né? De discriminação racial ou de violência baseada no racismo, quando levantam as suas pautas de violência contra as mulheres, que é sempre pensada exclusivamente como decorrente da diferença sexual, né? Da dominação masculina ancorada na diferença sexual. Mas em outros contextos, como é o caso do Brasil, o feminismo negro, ou os feminismos negros, também tem composto esse campo que opõe mulher e gênero, e algumas vezes fazem das mulheres trans seus alvos principais, e tem articulado a crítica ao gênero como uma teoria colonial, vinculando essa crítica de algum modo, havendo uma proximidade entre essa crítica e essa cena que nós tivemos, da qual estivemos falando hoje. Não é a nossa ambição desvendar e articular todos esses meandros, mas eu acho que a gente pode começar hoje uma conversa criativa, serena, né, inspiradora sobre essas questões, interseções que são bastante complicadas. Okay, and good evening to everyone, and welcome to the final session of the day. hello again to everyone who's been here since almost 9:30, or perhaps just 9:35 since morning. I've seen many of you since, you know, 9:27, 9:28 and onwards. You know, so been here throughout the day, and what a day it's been, right? And can I just say first, and sort of just because I've been dying to say this all day, really, I've been such an enormous and a massive privilege to hear all of the sort of magnificent, heartening, but also devastating papers today, and talks and, you know, thoughts, and whose power actually comes from what Claire Hemmings pointed out earlier, from decades of work, research, and activism, but also actually from a shared space of political commitment. And I think that's why it was so powerful to hear, really.
And can I also sort of say that how much, how much amazing energy there has been in this room today, although we are now at 6 p.m., you know, and we're still here, right? And, you know, it is part of that political commitment because, as everyone has said, you know, this is for the long haul, right? This is, you know, we've got to sort of be muscular and have that energy and stay on for the long haul. And, but also the amazing energy here in this room, the amazing energy in the wine hall, and before was the coffee hall, and then in the lunch rooms and so on. But I suppose that's what solidarity looks like, right? Or feels like. If you see what I mean. And so it's also then my enormous privilege to moderate the trialogue between Sayak Valencia, Flavia Rios, and Carla Rodriguez. And so just so that we know, because it's 6 p.m. and we all want to know what the next hour or so is going to look like, the order of the trialogue is as follows. Sayak, Flavia, and Clara will each speak on three themes of complex inequalities in their particular locations and regions, on resistance, and also on solidarity. And so let me just kick off the trialogue by posing a question to all three of them, in which they will sort of engage each of them in 10 minutes. So they each got 10 minutes to engage with this. And which is the question about how do you, each of you, view the political alignments, intersections and fractures related to gender, racism, identity, history, and complex inequalities that have emerged in the same landscape where fierce anti-gender politics is at play across Latin America. And in particular, how is this manifesting in the particular locations, areas, countries, regions that you work? Primero, muchas gracias por la invitación a estar en esta maravillosa jornada. He aprendido mucho y estoy muy contenta y contrariada al mismo tiempo, ¿no? Con la información que hemos aprendido y hemos compartido el día de hoy. Estoy llena de adrenalina por todo lo que he escuchado y también por ver que no todos son malas noticias, ¿no? Hay otras formas de organización, de solidaridad y de imaginación política que estamos viendo que emergen entre toda esta reconfiguración de la sensibilidad que yo le denomino regresiva. Voy a hablar de lo que me preguntaba, cuáles son las fracturas y las continuidades entre estas dos emergencias y alineaciones entre la política antigénero y los feminismos críticos de género. Voy a hacer primero dos puntos. Uno es que no considero, creo que una desobediencia ante este régimen de enunciación que están proponiendo las feministas críticas de género es que se les diga críticas de género, cuando en realidad no son críticas de género. Y porque esto me parece importante porque es una súper... parece algo menor, pero creo que en las cosas menores y en la enunciación se nos están jugando muchos de los cambios políticos sustantivos con la que tienen que ver con reconfiguración de ciertas sensibilidades que van balanceando el termómetro social y político a favor y en contra. Y en este sentido, quiero decir que el género y la idea de crítica de género viene de la teoría queer, no viene de los feminismos esencialistas. Y esto es muy interesante decirlo porque de alguna manera hay una genealogía política, histórica y una metodología feminista que se está dejando fuera, se está deshistorizando y que me parece muy importante ver cuáles son estas desconexiones entre una amalgama supuestamente bien articulada cuando en realidad las categorías y las genealogías de estas categorías vienen de momentos históricos y políticos y de agendas políticas muy distintas. Por un lado, la agenda de la igualdad, que no es equiparable con la agenda del feminismo de la diferencia, y este no equiparable con el feminismo separatista radical negro de los Estados Unidos. En este sentido, hacer una genealogía de los conceptos y ubicarlos geopolíticamente nos ayuda a ver que lo que se está haciendo de alguna manera es una edición del discurso y de la realidad que enuncia ese discurso para meternos una idea que es incompatible con ni siquiera con la defensa de los derechos de las personas, que esto está sucediendo, sino con el discurso en sí mismo. Es un oxímoron y que además por desconocimiento histórico político o por falta de tiempo, que es con lo que trabaja mucho el feminismo transexclusionista, de no querer argumentar y considerar que todo es un dogma o un tuit,
o las dos cosas traducidas de un lugar a otro. Me parece que es importante dejarles de decir feministas críticas de género, porque si algo no son, son críticas de género. Y por otro lado, tampoco son radicales. El feminismo radical es el feminismo que va a la raíz de las cuestiones, y lo que este feminismo antiderechos y transexclusionista está haciendo, junto con la agenda justamente conservadora y antigénero de la política más conservadora, no solo en Latinoamérica, pero en todo el mundo, es una reapropiación de las categorías críticas que han salido de los movimientos sociales por la justicia y vienen desde el antirracismo, la lucha por los territorios, el indigenismo, historias y luchas que vienen de muy atrás y de muy lejos y que están siendo subsumidas por una forma de expropiación extractivista de esos contenidos. Y esto me parece muy importante porque nos está dando, y voy a tratar de resumir, pero tengo tres conceptos que quiero compartir con ustedes para pensar toda esta valiosa información que ya nos dieron las compañeras y las compañeras esta mañana, pero que yo lo sitúo dentro, es que no, Sonia no lo dijo, pero también me dedico a la filosofía, entonces lo que hago son conceptos, y me interesa la historia política, los conceptos. Entonces voy a proponer en esta ronda rápidamente tres conceptos muy conectados con esta maximización o esta emergencia de autoritarismos locales o de este glotaritarismo, que así le digo, que es una mezcla de totalitarismos regionales con agendas neoliberales locales y globales, en este sentido, en conjunción con el autoritarismo del algoritmo. Podríamos decir que son como tres regímenes de pensamiento que se conjuntan en analogías y acercamientos con lo represivo y con el autoritarismo que ya conocemos, las dictaduras, el mercado neoliberal, pero también con los nuevos, digamos que con los nuevos saqueos digitales a través de los algoritmos y otras gestiones de los afectos. Y eso le denomino glotaritarismo, que sería esta gestión global desde los mercados a través de autoritarismos regionales que tienen toda una tradición política regional en todas las, o sea, en todo el continente, y que tienen especificidades muy, muy claras desde el lenguaje hasta historia política y configuraciones estatales y neoliberales, y cómo llegaron, digamos, al neoliberalismo estos estados mercados ahora, los estados nación, que son estados mercados también. Y en este sentido, cómo esto va a ir suflando una forma de sensibilidad que denomino regresiva. Y en este sentido no es solo conservadurismo, como decían hace rato, no es la vieja y la nueva izquierda, que también, y la vieja y la nueva izquierda, ¿qué diría Freud? Bueno, las dos cosas, ¿no? No es la vieja y la nueva izquierda y también la vieja y la nueva derecha, sino más bien una cuestión que me parece muy importante que nos puede ayudar a pensar el termómetro social de por qué está siendo tan popular y literalmente popular esta forma de exclusión de otros, ¿no? Muy visiblemente con el movimiento trans, pero también de otras discriminaciones, como decían, raciales, económicas, sobre de estatus migratorio. Y esto lo relaciono con algo que denomino sensibilidad regresiva. Y cuando hablo de sensibilidad regresiva y no de conservadurismo, lo hago porque lo que veo en México es que hay agendas que capturan ciertos nichos, como decían en la mañana, morales, o ciertas agendas que capturan ciertos hot topics o ciertas como temas candentes, por ejemplo las infancias, y las vuelven un lugar de consenso silencioso diametralmente opuesto, ¿no? Desde la con mis hijos no te metas hasta personas de la izquierda que dicen, bueno, es que a los niños, evidentemente todo el mundo estaría de acuerdo en que a las niñas no hay que lastimarlos, ni abusarlos, ni explotarlos. Y en este sentido, esta agenda como que modifica y modula las emociones en torno a las infancias, aunque sean muy distintas, y por eso digo sensibilidad regresiva y no solo conservadurismo. Porque dentro de las agendas de la izquierda yo decía, ¿cómo se volvieron tan poco, las progres, cómo se volvieron tan conservadores? Y tiene que ver con esta modulación afectiva sobre ciertas historias que tienen que ver obviamente con género, sexualidad, poder, estado, nación, economía y otras cuestiones, pero que no tenemos un consenso global discutido, sino más bien asunciones sobre qué debería ser lo bueno, lo justo y lo bello para estos temas,
Y en este sentido, de ahí se cuelgan unas agendas que están completamente en un espectro político muy distinto, puede ser izquierda o derecha, y no estoy diciendo que sean lo mismo, porque no lo son, por supuesto, y seguiremos diciendo que no lo son, y estamos aquí para que no lo sean, justo. Pero cómo esto no se discute porque se trabaja a través de algo. Esta sensibilidad regresiva es la reprogramación del sensorium al completo, pero que se transmite a través de algo que yo denomino régimen live streaming, y que es lo que estamos haciendo ahora, que es la sensibilidad prefiere más bien la mediación visual, porque estamos también acostumbrados a esa mediación visual, que la realidad en sí misma. Y en este sentido hay una ontologización del sentido de las imágenes, por donde se vuelve más importante la imagen de algo que lo que está buscando enunciar. También a partir de ahí yo hablo de que existe un sentido como extractivo sobre el sentido de las imágenes de denuncia y el vaciamiento o la transformación o la tergiversación de los contenidos de ciertas tradiciones histórico-políticas críticas o ciertos conceptos, y se les llena de otro sentido que dice completamente lo contrario, por ejemplo el concepto de crítica y por ejemplo el concepto de género, que los ponen juntos como crítica, feminismo crítico de género, cuando en realidad son dos conceptos que pueden ir juntos, pero no en el sentido en que nos los están regresando a través de esta sensibilidad regresiva. En ese momento, que es 2003, eu estava às voltas, quando Butler estava, então, chegando para ser traduzida no Brasil, com essa questão, né? Bom, então, está chegando aí uma autora estadunidense que vai dizer que o feminismo não deve ser mais feito em nome da mulher. Estava vindo junto a ideia de que o feminismo podia acabar, porque as mulheres já tinham conquistado tudo que elas queriam e precisavam ao longo do século XX, e, portanto, com o fim do século XX, com o fim do socialismo, com a queda do Muro de Berlim, com o fim, vinha junto no pacote o fim do feminismo, né? E eu tenho uma desconfiança que eu raramente digo em público, muito menos gravado, mas vou dizer assim mesmo, que o que motivou a publicação do livro da Butler, entre outras coisas, era essa ideia de que ela estaria falando do fim do feminismo, né? Porque tem esse ruído na recepção do livro nos Estados Unidos nos anos 90. Né? Então, que seria e é justamente o contrário que ela está dizendo, né? Porque na medida em que ela está dizendo que é para a gente fazer um feminismo que não seja mais feito em nome do sujeito mulher, ela está justamente dizendo para a gente ampliar e não para a gente acabar, né? Essa espécie de curto-circuito aí entre a recepção e a chegada e tal me fez gastar muito, me deu muito trabalho, né? No sentido de que, conforme eu ia estudando a Butler, eu ia também tendo que, de alguma forma, explicar que não era antifeminista nem contra o feminismo. E, então, isso me colocou sempre num lugar de ter que defender o feminismo, apesar do feminismo, no sentido de que, apesar de ter que fazer a sua crítica interna, era preciso defendê-lo diante dos seus ataques externos. Então, é uma posição sempre de um pé lá e um outro pé cá, né? Porque os dois pés não podem ficar no mesmo lugar, senão você cai, né? E, ao mesmo tempo, se você põe um pé lá e um outro cá, você também corre o risco de correr, né? De cair. Então, era... E aí, eu tinha uma saída, digamos, para esse impasse, né? Que era uma saída que me estava dada pela própria leitura da Butler, que era essa ideia das alianças contingentes. Portanto, quando você amplia, e o feminismo não é mais feito em nome da mulher, mas ele, sobretudo, o que acontece ali é que o feminismo passa a ser feito em nome de todos aqueles que estão sob a discriminação da heteronormatividade. E isso amplia muito, né? Porque isso é quase todo mundo. Então, o feminismo aí passa a ser, né, uma outra coisa muito mais potente, muito mais forte e muito diferente daquilo que poderia ter sido, talvez, a sua origem no século XX, para não ir muito longe historicamente, né? E nessa ideia das alianças contingentes, sobre as quais eu passei uma década inteira falando, de 2000 e
2003 a 2013, acho que eu não fiz outra coisa senão falar em alianças contingentes, havia um elemento muito importante que era o elemento da interseccionalidade, né? Quer dizer, por que as alianças contingentes são fundamentais na política? Dizia eu lá, 20 anos atrás. Porque as formas de opressão são interseccionais, né? Então, não é possível separar. Se a gente começar com o tripé clássico, né? Gênero, raça e classe, mas também a esse tripé clássico da interseccionalidade vão se somar, né? As questões de fronteira, as questões de imigração, as questões de religião. No caso do Rio de Janeiro, o lugar onde você mora, né? Território é muito importante. No caso do Brasil, o território também é muito importante. No caso latino-americano, então, território é sempre muito importante, e território é importante em muitas dimensões, né? Tanto numa cidade como o Rio de Janeiro, onde os territórios são muito conflagrados, como, né, num continente como a América Latina, onde a disputa de territórios vai se dar a partir de uma luta pelo direito ao território, né? Então, a ideia de que a interseccionalidade seria, então, a saída, ou uma saída possível para, não para uma conciliação, né? Porque não se tratava mais de falar em nenhum tipo de consenso habermasiano, mas para essa expressão, para dar forma a essa expressão ou a esse desejo de alianças contingentes, considerando, sobretudo, que na ampliação da chave de segregação da diferença sexual entre homens e mulheres para a cis heteronormatividade, você abria para tanta gente que era possível, então, fazer essa proposta de aliança, né? E isso foi me instigando também na mesa da manhã, conforme eu fui escutando apresentações sobre o problema da ultradireita e da expansão da ultradireita e tal. Então, eu não vou caminhar para aí, porque não é nem o meu campo de pesquisa, nem eu me sinto particularmente autorizada a falar disso, mas eu, né, o quanto junho de 2013 faz crescer os movimentos de ultradireita a partir de, aí sim, de uma coisa que eu vou falar, que é a partir de uma profunda, radical e difícil fragmentação do campo da esquerda, né? No sentido de que essa fragmentação que a gente sempre, com a qual a gente sempre conviveu, no sentido das lutas internas, né? Como aquilo mesmo que fazia a esquerda produzir, né? Ser produtiva internamente, ela, nesse momento de junho de 2013, ela é uma fragmentação que vai apontar quase para uma dissolução, né? Para um fim, para um. Não gosto da palavra fim, mas para uma dissolução, né? Eu acho que fica melhor. E essa fragmentação do campo da esquerda, ela também se reflete numa fragmentação do campo feminista. De tal maneira que isso que a gente tem, que esse seminário está se dedicando a pensar, mas que a gente tem enfrentado no dia a dia da militância, que é uma disputa por uma hegemonia dentro do campo feminista, isso vem sendo gestado, eu entendo, desde 2014, 2015, quer dizer, um pouco reflexo dessa fragmentação de 2013, né? Bom, o problema é que essa fragmentação ela me faz ter a sensação de que eu estou num vagão de trem da central, no horário de rush, sendo espremida e apertada por todos os lados, e o meu pé nem encosta no chão, porque tem tanta gente me apertando que eu não consigo ficar ali mais, né? Porque
tem todo mundo ali naquele vagão se dizendo feminista e, ao mesmo tempo, lutando por um espaço dentro daquele vagão, né? Então, é irrespirável, num certo sentido. E, ao mesmo tempo, eu agora estou dizendo que não consigo mais apoiar os dois pés no chão, porque antes eu dizia, né, que eu tinha que ficar com um pé em cada lugar, e agora os pés estão fora do chão, porque a pressão é tamanha que os corpos não conseguem mais se apoiar, ter aonde se apoiar. De tal maneira que a minha impressão dessa, ou a minha, meu desejo com o uso dessa imagem, é falar do profundo mal-estar que é hoje o campo da filosofia feminista, porque eu estou tentando vir, né, lá de lançamento de problemas de gênero até o meu pequeno campo de pesquisa e atuação, que é o campo da filosofia feminista, né, que está dominado por uma imensa confusão. Tem gente defendendo recuperação da história das mulheres na filosofia, o que, bom, é muito louvável, mas é muito problemático também, porque retorna a um ideal de mulher. Tem feministas radicais que, como você muito bem disse, de radicais não tem nada, né, mas que assim se denomina, que fazem, agora sim, de maneira estranhíssima, alianças contingentes com feministas decoloniais. Uma salada russa teórica, né? No sentido de que, não, teoricamente, nada se sustenta, daí os pés estarem fora do chão, né? E, ao mesmo tempo, me parece que, do lugar da onde eu falo, e dessa mini historinha de 30 anos que eu contei tão rapidamente, me parece absolutamente indispensável, necessário e incontornável fazer a crítica ao uso do conceito de interseccionalidade, no sentido de pensar que ele pode ter sido útil num certo momento histórico, ou naquele momento histórico em que a Judith Butler e outras tantas autoras estavam justamente tentando abrir o feminismo para além do sujeito mulher. Mas que, num contexto brasileiro de expansão da ultradireita, que é o contexto que nós estamos vivendo hoje e há alguns anos, no contexto brasileiro de uma radical, de um radical aprofundamento das lógicas e explorações neoliberais, e de um, poderia dizer talvez, né, de um despropositado pensamento decolonial aliado a um pensamento antigênero, seria talvez necessário, e eu estou dizendo isso hoje pela primeira vez, então eu estou me arriscando a dizer, no sentido de, é uma coisa que eu tenho pensado, mas que eu não tenho dito, então estou dizendo pela primeira vez hoje, que talvez seja necessário que a gente reveja o uso do conceito de interseccionalidade como ele tendo cumprido o seu papel histórico num certo momento, e que, para o contexto brasileiro e talvez o contexto latino-americano, seja fundamental que a gente fale em racismo, em combate ao racismo, em enfrentamento ao racismo. Porque é aí que me parece que está a mais aguda condição de exploração e de segregação que nós estamos vivendo, como sociedade, como um todo, né? Então, sem enfrentar esse dilema que vai parar, né, como disse a Sônia, na associação entre o homem negro e o bandido, na associação entre a mulher negra e o trabalho mais explorado, né, porque o trabalho mais explorado, ele só se expande, né, é disso que se trata, né? Então, se ele só se expande, ele se expande dentro dessa estrutura de racismo,
no sentido de que, se a gente tomar racismo como um, ele, um marcador que divide quem pode ser humano, quem é humano e pode ser humano, e quem é humano e não pode ser humano. Então, é o aprofundamento do racismo na sua, nas suas faces mais violentas. E aí, é, eu vou adorar ouvir a Flávia sobre isso, meu tempo acabou? Tá, então, só para concluir, e aí, né, é, quando eu estou falando disso, né, da importância de, no contexto brasileiro, trazer, fazer o racismo emergir como um elemento cuja segregação é mais dolosa para a vida social, né? Eu também gostaria de, antes de terminar, dizer que seria importante fazer emergir, e eu sei que esse seminário é um esforço para isso, mas, né, justamente pensando que a gente não termina aqui, a gente começa aqui, ou a gente continua daqui, ou a gente retoma daqui, né? Seria muito importante que a gente pudesse reforçar esse enquadramento ou essa ampliação de um quadro em que os feminismos trans-excludentes fossem explicitamente e cada vez mais associados à expansão do fascismo e da ultradireita na sociedade brasileira. Porque sem isso vai ser muito difícil ampliar a pauta, porque vai, de alguma forma, nos fazer sempre ter que explicar que essa é uma questão para as pessoas trans, mas essa não é só uma questão para as pessoas trans. Enquanto a gente não conseguir fazer isso, me parece que a gente não vai conseguir mudar o enquadramento do debate. E o enquadramento do debate é o que eu estou tentando propor aqui como um ensaio, né? Que ele pode ser modificado se a gente atualizar a ideia de interseccionalidade para dar mais ênfase no racismo e se a gente conseguir articular de maneira mais explícita todo o feminismo trans-excludente com a emergência das forças de ultra-direita. Eu estou falando do Brasil porque é o contexto no qual eu estou me limitando a falar. Era isso. Muito obrigada. Eu queria, na verdade, já nesse, né, considerando todas essas falas e a pergunta, a questão que isso me trouxe para nós, eu queria primeiro chamar a atenção para a minha leitura, né, da discussão sobre gênero, sobre as intersecções entre gênero e outras categorias relevantes para o debate desta noite. Eu queria dizer que, para mim, a história do gênero, no sentido de uma teoria sobre o gênero, as movimentações políticas sobre o gênero, o entorno dele, é, na verdade, uma história sobre a desessencialização da humanidade, ou dos grupos, né? Então, é uma história da desessencialização, né? Assim como as reações ao gênero são tentativas de manutenção das essências estabelecidas nas culturas, nas sociedades. Só que as reações, elas estão de grupos e segmentos sociais muito diversos. Hoje nós estamos sob o impacto, e não é por menos, da extrema-direita, não é? E aí isso nos leva a pensar as políticas, discursos e retóricas, inclusive ações antigênero, com uma gravidade diferente ou com algo mais elevado daquilo que a gente convivia quase que naturalmente, né, com algumas tensões, mas convivíamos com políticas antigênero, discursos e retóricas antigênero. Trazendo a especificidade da extrema-direita, é fato, né, com sua política de morte, mas também trazendo as outras retóricas antigênero que coexistem, né, que existiam antes e coexistem não só no Brasil, mas em toda a América Latina, né, no mundo todo, que coexistem
nas nossas sociedades. A primeira delas, né, que eu chamaria muita atenção, Sayak já falou de partida, está no campo das esquerdas e dos progressismos, e ele também está no campo das mulheres feministas ou não feministas que recusam ou que me parecem que há dentro dos movimentos sociais latino-americanos, mas também outros movimentos sociais globais, contextos africanos, asiáticos, europeus, a existência da articulação desses movimentos sociais progressistas, porém com uma retórica antifeminista e que está em diálogo necessário, vinculado com uma retórica anti-gênero, anti a categoria gênero, né? Também anti o feminismo, né? Muitas delas a Carla já chamou atenção para o fato de que a principal crítica seria a emergência desses conceitos em contextos ocidentais, né? Mas não só, há também aí uma tentativa de marcar a essencialização dos grupos. Então, é interessante chamar a atenção para o fato de que as retóricas progressistas antigênero e antifeminismos, né, elas existam nessa diversidade, em modulações diversas na sociedade, e que elas ganham um alcance ainda maior entre a extrema-direita, porque isso se apresenta de maneira mais explicitamente aberta contra exatamente ao termo, contra exatamente aos grupos sociais que evocam esses termos ou trabalham com ele. E aí isso me parece interessante notar, porque recentemente eu fui a Havana para tratar, inclusive, sobre políticas de gênero em Cuba. E isso me chamou bastante atenção, porque, afinal de contas, até onde a gente sabe, a extrema-direita não está em grande ascensão em Cuba. Mas as mulheres de esquerda, né, as mulheres progressistas, as mulheres socialistas, entendiam que sofriam muitas dificuldades e barreiras para discutir o tema de gênero, né, da temática de gênero, ali também um movimento antigênero, né? E que movimento antigênero existe nesses contextos? O mesmo que a gente já conhece por aqui, que é o de secundarização da categoria gênero num universo, né, de explicações sobre o mundo, né, sobre a dinâmica do mundo, a sua possibilidade de transformação e etc. De novo, a gente pode voltar ao tema da tentativa de essencialização da sociedade, mas não necessariamente nas mesmas bases, né? Tem essencializações e essencializações. Mas o fato é que a natureza mesma de todas essas retóricas antigênero é uma retórica, uma natureza de essencialização. Mas me chama a atenção e a necessidade de separar o joio do trigo, inclusive para a gente poder não só teorizar sobre a complexidade disso, mas também combater isso na prática, né? Então, por exemplo, numa pesquisa que eu desenvolvo na cidade de Niterói, me chocou o fato de uma cidade, Niterói, que é uma cidade conhecida por ser progressista no estado do Rio de Janeiro, com governos sucessivamente progressistas, inclusive em contexto de extrema-direita, hoje, analisando os dados sobre a aplicação de projetos que envolvam a temática de gênero, ganharam uma queda assustadora nas escolas municipais. E as escolas são municipais. Elas são controladas por uma administração pública, por uma secretaria de educação, de um governo progressista. Ou seja, é importante a gente considerar que essa política antigênero, seja na sua fórmula fascista, seja na sua fórmula progressista, ela tem efeitos muito dramáticos. Senão, a gente poderia encontrar numa cidade, progressista, uma curva diferente daquela que a gente poderia encontrar numa cidade não progressista ou dominada pelo fascismo. Então, me chama a atenção o fato de que nós precisamos não só focar na extrema-direita, mas, sobretudo, nessas formas diversas pelas quais o discurso
antigênero se manifesta e está presente. E aí eu gostaria de chamar a atenção para uma retórica que dominou o debate público, não só brasileiro, mas latino-americano, e transcendeu o ambiente do nosso continente, que é o debate sobre identitarismo. E o quanto que esse debate sobre identitarismo é um debate tanto da direita, da extrema-direita, como da esquerda, e nessa é como se houvesse um grande arco de aliança, em que há a defesa, uma defesa intransigente contra as categorias relacionadas, sobretudo ao gênero, né, que esse é o tema principal do debate sobre identitarismo, mas também contra outros grupos sociais que demandam ou que articulam gênero ou não articulam gênero, outras categorias, como etnicidade, raça e etc. Então, é nessa curva sobre, nesse debate sobre identitarismo, há uma grande camuflagem na minha leitura que o debate progressista faz, muitos acadêmicos embarcam nessa leitura. A questão da interseccionalidade, na minha leitura, é um desdobramento, como a Carla aí coincidindo com o discurso, com a elaboração dela, é um desdobramento dessas teorias sobre o gênero, que nos levam, né, teoricamente, concretamente na prática política, a refletir sobre categorias e depois sobre teorias que possam explicar o social e transformá-lo, né? Não só explicar o social, mas transformá-lo. E aí essa categoria interseccionalidade, ela aparece na minha leitura, um pouco como a Carla apresentou, como uma reação à hegemonia de certos grupos de mulheres feministas, também aparece como isso, como essa reação, mas também aparece como reação à exclusividade da classe social também, como explicação do mundo, né? Então, a interseccionalidade não está só se desdobrando sobre as teorias do gênero, ela está se desdobrando sobre várias teorias do século XX que emergiram no século XIX, né? Já teorias do século XIX. Então, se a teoria é uma teoria que se desdobra, né, se complexifica dentro dos estudos de gênero, mas elas também reagem a outras teorias vigentes que secundarizavam o gênero e outras categorias relevantes para essas teorias, como da interseccionalidade ou consubstancialidade, pensando aqui com a Danielle Kerbois, né, que também desenvolve dentro do marxismo uma teoria da complexidade, que é como eu gosto de pensar, como a Patrícia Hill Collins recentemente nos convidou a pensar a interseccionalidade como uma teoria crítica, revisitando todas as teorias críticas vigentes nos estudos das humanidades, né, enquanto teoria crítica, eu diria, uma teoria da complexidade. Por que uma teoria da complexidade, né? Porque é um convite a pensar que houve um desenvolvimento dessas categorias relevantes para o entendimento do mundo social, como as teorias sobre raça, as teorias sobre etnicidade, as teorias sobre gênero e seus desenvolvimentos, as teorias sobre classe e suas várias matizes e diversidades. E essa ideia da interseccionalidade, não só como categoria, mas como uma teoria, ela nos convida, como provocação, mais do que se é essa o termo que a gente deve ou não usar, mas ela nos convida a pensar ou até a rejeitar as teorias monocausais. E, de algum modo, as teorias de gênero foram encapsuladas por uma monocausalidade. E é nesse sentido que, reagindo aqui, né, a Carla, eu não acho que a gente deva jogar o bebê com a água do banho fora. Eu acho que a gente deve, inclusive, levar em consideração que esse desdobramento dessas teorias, né, que emergiram nos finais do século XX, enquanto teoria, né, no sentido mais robusto de elaboração, né, de fundamentação, que essas teorias, elas nos convidam, teorias interseccionais, nos convidam a refletir sobre e contra, ou sobre os limites das teorias monocausais. Então, toda
teoria que viesse desdobrar, eu imagino, a partir desse século XXI, seja contra a interseccionalidade, seja contra qualquer outra elaboração que a gente tenha aqui, decolonialidade, etc., ela deveria, me parece que esse é o legado, compreender ou levar em consideração que o grande salto qualitativo dessa teoria é a recusa à monocausalidade e a complexidade da vida humana, e aí o racismo não está excluído dali, o gênero não estaria excluído dali, os temas das classes sociais e hierarquizações de classe não estariam excluídos dali. Quais são esses princípios? Da não hierarquização dos sistemas de dominação, da compreensão de quais sistemas são esses, da sua identificação, da análise interna deles e o entendimento dos momentos em que eles se interseccionam. Quando eles se interseccionam, como eles se interseccionam, quais são os efeitos dessa intersecção, né? Então, é menos sobre qual é o termo melhor para ser tratado, mas sobre os princípios e os legados, na verdade, que todo um debate que já vão fazer aí, sei lá, uns 40 anos ou 50 anos, tem nos legado a pensar. E muitas das vezes nós tratamos o tema no campo da superficialidade, que é se usamos esse termo ou se deixamos de usá-lo, quando na verdade a gente deveria se perguntar quais são as contribuições de fundo, os fundamentos dessas teorias que nos ajudam a dar esse salto para o século XXI, para o entendimento dessas complexidades sociais, né? Porque me parece que daqui para frente não será possível mais, na minha leitura, não será possível mais pensar o mundo social seja na singularidade, seja na essencialidade, seja na monocausalidade. Well, speaking about questions of liberation and transformation, let's move swiftly on to the question of resistance that we also asked our three speakers to speak about. So the question we'd asked you to think about was really, what are the sort of, how are you seeing the resisting groups and individuals resisting anti-gender attacks and politics on the ground where you are and where you've been looking at? And what are the sort of conceptual frameworks, core ideas, the political imaginations, the worldviews that are being deployed in order to, you know, to kind of orchestrate and organize this pushback? Primero, voy a decir algo que parece importante en el contexto mexicano y quizás sea extrapolable a otros contextos. En el contexto mexicano es importante decir que el transfeminismo, el movimiento transfeminista, no es solamente un movimiento de personas trans o identificadas como personas trans con X, con asterisco en el sentido amplio de lo trans, ¿no? Transgénero, transexuales, pero el concepto trans se ubica más allá de, bueno, para resumirlo, es el transfeminismo no es un generismo, ¿no? Y en ese sentido, pues, ahí se caen muchas de las críticas antigénero o anti. Y lo que hace el movimiento, los movimientos transfeministas en México están muy ubicados en la idea de utilizar el prefijo trans como en su significado, en su radicalidad, en su raíz, que significa movimiento. Movimiento, cruce, transformación, devenir. En este sentido, los movimientos transfeministas están muy ubicados también desde la frontera en integrar a las personas migrantes, también las cuestiones de raza, género, sexualidad, y no de una manera monolítica, como decías tú, ni monocausal, sino más bien como la ampliación del sujeto político de los feminismos para la justicia social. Evidentemente también las mujeres cis y todas las personas que quieran adscribirse al movimiento, sin negar la genealogía feminista de los movimientos. Esto es importante porque, y ya no tengo mucho tiempo, pero el transfeminismo desde el que yo milito viene de tres cruces. Uno es la frontera
de México al sur de Estados Unidos, pero también mi relación con el Estado español. Durante mucho tiempo estuve viviendo ahí y ahí estábamos pensando las mujeres migrantes en el Estado español, cómo el queer, la teoría queer, era muy importante para nosotras y nuestras genealogías, sobre todo las que venimos de las fronteras entre México y Estados Unidos, porque bien, no viene solo de Judith Butler, sino más bien de las multitudes queer, de chicanas, feministas negras, personas con VIH, neoliberalismo rampante reaganista de los años 80, políticas de austeridad, cáncer de mama, bueno, otra serie de cuestiones que vienen, que son englobadas por el concepto de sujetos excéntricos y, bueno, hay multitudes queer de las que habla Teresa de Laurentiis en su momento y que después pasa a ser una teoría, ¿no?, más estructurada y más desde la escuela de la teoría queer. Entonces pensábamos cómo hacer que seguir siendo queers o seguir militando en el queer y en el feminismo sin que estas cuestiones fueran excluyentes y además cosmetizadas. Por un lado, el queer estaba muy cosmetizado, ¿no? Era como todas nos ponemos pelucas y bigotes, que era, se había reducido casi a una cosmética y a una prostética, que a mí me encanta y lo hago, pero no es solo eso. Y en este sentido, la autoconciencia del movimiento de la migración y de no ser identitaristas ni monocausales, porque en realidad sabemos que la pregunta que se hace regularmente desde estos movimientos anti-trans o por el sujeto político del feminismo es cómo se va a hacer una revolución sin sujeto, ¿no? ¿Quién? Estamos en un sujeto para una revolución. Y entonces yo, desde mi punto de vista y en consonancia con las luchas y con el reconocimiento de los pueblos originarios, de los cimarronajes, de las afroamericanidades, ¿no?, diciendo que, por ejemplo, Haití hizo una revolución sin sujeto, porque las personas afro-haitianas eran esclavizadas y no eran sujetos, que el concepto de sujeto político corresponde a una idiosincrasia del siglo XVIII de la Revolución Francesa Democrática que no nos incluía, y que entonces el sujeto político no tendría que ser el eje de denunciación de nuestros movimientos por la justicia social y por la liberación. Podemos ampliarlo, puede suceder como un enclave de sentido y de diálogo, pero esa no tendría por qué ser por sí, en sí misma, nuestra genealogía en la lucha en nuestros territorios. Y ya, voy a nada más decir que Lorena Carnal, que es una feminista, ella se denomina transfeminista, también milita en el transfeminismo, pero viene de sus pueblos originarios de Guatemala, ella es de Guatemala, y habla de una vida más holística, no esencialista, de la decolonialidad, y de otras formas de militancia que incluyen a la supervivencia de la tierra, y recomiendo un montón su trabajo para ver otras formas de transfeminismo que no están ancladas solamente a la discusión de género, ¿no? Bom, eu acho essa pergunta a mais difícil de todas, embora sejam só duas, eu acho essa difícil. Eu queria primeiro agradecer a Flávia, porque eu acho que eu fiz bem em falar pela primeira vez de uma coisa que eu nunca tinha falado, porque eu já recolhi aqui com ela muitos elementos para não falar de novo a mesma coisa, né? Já falar diferente e tal. Embora eu ainda queira, de alguma forma, pensar nessa centralidade do tema do racismo como uma chave de segregação, porque eu acho que talvez uma das nossas maiores dificuldades para pensar a resistência, ou a minha maior dificuldade para pensar a resistência, está justamente no dilema de ter que pedir, de fazer resistência reivindicando a proteção ao Estado, né? A um Estado que é em si violento, colonial, heteronormativo, patriarcal, etc. Então, acho que a minha maior dificuldade nessa imagem de estar me sentindo dentro de um vagão de trem, apertada, com todo mundo me espremendo e não tem mais lugar para um feminismo não essencialista, não monocausal, né, complexo, né, é que
é, esse feminismo esbarra em simplificações a cada vez que ele sai para conversar, né? E uma das chaves das simplificações é justamente esse, são os pares de oposição, né? O cis e o trans, o branco e o negro, a mulher e o homem, e esses pares de oposição parecem resolver o problema, né? Então a gente inclui agora, né? E ao incluir a gente resolve e acomoda as resistências. Então a primeira coisa que eu queria conseguir me livrar era desse verbo incluir, porque ele é anti-resistência, né? Ele é, inclui mais um no grande campo dos segregados. Você só faz crescer o campo da segregação ao incluir, né? Então eu acho que é, a chave da inclusão, ela é uma chave de uma racionalidade neoliberal que a gente precisava poder abandonar, né? Para de fato tentar pensar numa resistência, acho que a palavra resistência, mas enfim, numa luta ou numa revolução que fosse em direção a uma transformação, porque a inclusão não é transformadora, a inclusão é acomodação, né? É reforma, é um pouquinho aqui para ficar tudo do jeito, fazer de conta que está mudando para ficar tudo exatamente como está. E eu acho que a gente adotou a gramática da inclusão de uma maneira violenta, no sentido de achar que basta incluir e que incluiu e agora está incluído e então vamos adiante porque não tem mais o que reclamar. E eu, evidentemente, tô falando de uma maneira geral dessa ideia da inclusão como um ponto-chave da lógica neoliberal, né, que opera com esse par incluído, excluído, mas eu também estou falando como professora de uma universidade pública, onde as políticas de inclusão no campo da educação têm sido super problemáticas, né? Porque a inclusão justamente mostra o quanto ela não tem o que oferecer a não ser não que ela não seja, e aí é terrível, porque aí você tem que complexificar, porque não que ela não seja importante, né? Mas ela não resolve. Então, para mim, hoje, o grande desafio de pensar uma resistência antigênero, né? A resistência a todos os feminismos antigênero e a todos esses grandes embates dentro do campo feminista por uma hegemonia é abandonar essa gramática da inclusão e oferecer uma outra coisa, né? Oferecer algo de novo. Parece assim que a partir do pensamento dela, eu não consigo localizar a resistência senão no cotidiano, na vida ordinária, nas coisas que fazemos e deixamos de fazer, né? Ainda que a gente saiba que existam momentos estratégicos, existam agências estratégicas, estatais ou não estatais. Mas falar de resistência, para mim, então, significa essa resistência, vou chamar aqui de ordinária, cotidiana, né? Que envolve estar naqueles seus próprios espaços de trabalho, de investigação, para, no caso nosso das humanidades, refletir, seja sobre categorias, seja sobre um dado problema social. Estou vendo aqui a Rosana, né? Olhando os dados, as tabelas, os arquivos, os materiais que dizem respeito aos temas que a gente estuda, inclusive fazendo bons diagnósticos, que eu acho que é isso que a academia pode contribuir, né, no sentido dessas resistências, que é fazermos bons diagnósticos dos caminhos errados, né, que o Estado toma,
que os próprios movimentos tomam, estratégias que a gente adota, né, ou que vê sendo adotadas e que a gente precisa, ora, contribuir com elas, ora, critica essas experiências e esses caminhos. Então, não tem uma resposta certa, porque a pergunta é uma provocação. Yo creo que ya lo estamos haciendo, la cuestión es compartirlo y saber distribuir ese conocimiento y las estrategias localizadas de cada espacio. Creo que también tenemos que pensar no solamente en esa avanzada de la ultraderecha, sino más bien en las formas cotidianas, como decía Flavia, de crear relaciones en común y relaciones complejas. Y creo que relaciones de solidaridad compleja, no desde el paternalismo, sino más bien desde aquello que puede servir para cada una de los contextos. Y yo estoy aprendiendo mucho ahora y voy a replicarlo a donde voy, y me va a nutrir, y probablemente esto nos va a circular, todas nos vamos a otros lugares, y esto también es una forma de crear solidaridad y reflexión, solidaridad incluso epistemológica o justicia epistemológica para algunos espacios que no tienen esa vitrina de difusión, digamos. Para falar de solidaridade, eu poderia recuperar essa tinta, tanta tinta que eu já gastei falando em alianças contingentes, né? Não me parece que elas tenham caído no vazio. Me parece que elas hoje podem estar muito mais difíceis de serem feitas. Mas como proposta, né, elas ainda têm o valor de conseguir reunir um grupo de pessoas que esteja, ainda que em posições diferentes, não necessariamente em posições de disputa. E eu acho que essa distinção é uma distinção importante para os movimentos, né? E é isso que sustenta a proposta das alianças contingentes, né? É que há em alguma chave um enquadramento para que esse grande grupo de pessoas seja alvo de políticas de segregação e de subalternização e de discriminação. Recusar a disputa dentro desse grupo em prol, né, de alianças, me parece que é uma maneira de garantir as diferenças sem necessariamente cair na armadilha da disputa pela hegemonia. Então, eu continuaria, eu refaria essa aposta. Essa pergunta sobre solidariedade me chama a atenção para refletir um pouco sobre algo que diz respeito mais à capacidade nossa de nos reinventar para encontrar a humanidade do outro, né? Eu acho muito difícil uma solidariedade em que as pessoas não se vejam igualmente como humanas, né? E recuperar essa discussão apresentada aqui, né, pela Carla, sobre a questão do racismo, quanto que isso desumaniza, né, que é o princípio da desumanidade, e como é possível umas relações, sejam de movimentos ou quaisquer que sejam elas, se o racismo está permeado, não é possível uma solidariedade, porque não é possível estarmos entre iguais, né? Então, esse é um lado da coisa. Eu acho que o outro lado é saber lidar com as diferenças, né? Que não são necessariamente competições, podem ser lidas como competições, mas saber lidar com o lugar das diferenças e sendo iguais, né? Então, eu acho que a solidariedade, ela está nesse entremeio aí, de saber lidar com as diferenças, se vendo enquanto semelhantes, né, enquanto iguais. Enfim, é isso.